Já passa do lado do pneu, ele tá boiando. Você vem, beleza? Não precisa, não pode ser o carro. O dono da empresa pega seu carro e fala, vamos dar um rolê. Deixa eu só brincar um pouco com a Rapaz do céu! Agora você pode comprar o pneu. Agora vamos passar em Foz ali já. Vai ficar o pneu do lado. É só inverter. Aqui tem Foz do Iguaçu ali. É só trocar de lado, entendeu? Olha lá o rastro. Olha aí. Você tá doido, homem? Agora o fumar chora. Olha aqui, olha aqui. Pneu encosta nos pneus. Pneu encosta. Foi nada. Foi nada. Foi nada. Foi nada. Você viu? Ó, se ela bloqueasse, ela ia patinar as duas. Só como ela não bloqueia, ela. Ela não traz, não vai. Vai dar louco. Bota não, só montar o esquente. Não, vai se molhar na patina, Ju. Vai se molhar.